Listen to me like you've never listened to me ever in your life. We have got to lay our lives down for the purposes of God. This is not a Sunday school 50 at the Church of Jesus Christ. This is not an invitation to have continuous good times. This is a war for the souls of men. Come out from among them. Run for your life. Because this is about your life. It's not just about an opposing theology or conflicting viewpoint on Jesus. This is about your life. My mind is forever branded with the story that I heard of police officers from the city of New York. As people were fleeing from a crumbling building, there were police officers and firemen and others that were running towards the building saying, "Run for your life!" at their own peril. And in some cases, I believe they knew they were going to die, but there was a sense of duty. I was crying out to God. I said, "God, oh Jesus, don't let my sense of duty be less for your kingdom than these beloved firemen and policemen were for those that are perishing in the falling tower." We're living in a generation when truth is falling into the streets. I want to be among those that are not running away from the conflict, but running into the conflict and say, "Run for your life." Run from gospels that focus only on success and prosperity. Run! Run from those who use the name of Christ only for personal gain. Run from those that are picking your pocket in the name of Jesus. Run! Run from gospels that only focus on self-improvement. Run! Run from churches where men and not Christ are glorified. Run! Run! Body of Christ, run! Get out! Don't touch the unclean thing! Run from churches in America and Canada where there is no Bible. There's no cross in the theology. There's no soul-searching word. There's no repentance from sin. There's no mention of the blood of Jesus. Run! It's unclean! Run! Run from churches where you're comfortable in your sins. If you come into the house of God and you've got sin in your life and you're not convicted of it, you're at a table of devils. Run from pulpits that are filled with political men who are using the pulpit of God for a personal political agenda. Run! Run from those who preach division between races and cultures. Run! Run! Get out! Turn it off! Get away from it! They know nothing of God! Run from ungodly, spasmodic movements and endless, empty prophesying. Beloved church, run for your life. Run from preachers that stand and tell stories and jokes. Run like you've never run before. Run! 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 Receber uma oração e ouvir o que Deus tem a dizer. Mas nós vamos falar hoje sobre uma corrida que todos nós cristãos temos que fazer. Em Hebreus 12, versículo 1, diz assim: "Portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunha, livremos-nos de tudo o que nos atrapalha e do pecado que nos envolve, e corramos. Corramos com perseverança a corrida que nos é proposta." Nós estamos vivendo em tempos de densas trevas espirituais.
tempos trabalhosos, onde muitos cristãos estão aderindo à apostasia. Há pessoas que pregam durante 2, 3 horas e não citam um versículo bíblico. Há igrejas cujos púlpitos estão cheios de políticos, homens corruptos, que vão para os púlpitos e falam dos seus próprios interesses. E muitas vezes, muitos cristãos estão ficando para trás na sua pista espiritual, deixando de correr a carreira que lhes está proposta e seguindo um outro caminho, uma outra pista que não o levará ao final da prova, ou ainda, distraindo-se e atrasando a sua chegada. Percebemos também que alguns estão parados na pista de corrida espiritual, sem forças para chegar ao alvo desejado, isto é, a vida eterna. Uma vez deixados para trás, essas pessoas acabam fracassando na fé, perdendo a corrida. E ao perderem a corrida, eles se sentem como atletas derrotados, reprovados ou desclassificados. É isso que em 1 Coríntios 9:27 Paulo diz: antes, subjugo meu corpo e o reduzo à servidão, para que pregando aos outros, eu mesmo não venha de alguma maneira a ficar reprovado. Quando falta fé, a força de correr a corrida desaparece. Para os que estão parados ou estacionados na pista espiritual, lá em Efésios 5:14 está escrito, pelo que diz: desperta, tu que dormes, levanta-te de entre os mortos e Cristo te iluminará. Hebreus 10:38 diz: mas o meu justo viverá pela fé. E se ele recuar, a minha alma não tem prazer nele. Nós começamos a correr a vida cristã, a pista espiritual, no dia em que recebemos a Cristo como Senhor e Salvador. E chegamos ao final dessa pista quando formos recebidos por Deus em nossa morada eterna. Existem diversas razões e motivos pelos quais nós devemos participar dessa corrida cristã. O primeiro motivo é porque essa corrida cristã é proposta pelo próprio Deus. Em Hebreus 12:1 está escrito, como já lemos: corramos com paciência a carreira que nos está proposta. Corramos a carreira que nos está proposta. Já existe um curso bem definido, um conjunto de regras fixas, uma meta estabelecida, um alvo a ser acertado. E é Ele mesmo que nos capacita para correr essa corrida e chegar aonde Ele quer com triunfo. Você quer ver? Em 2 Coríntios 3:5 diz: não que sejamos capazes por nós de pensar alguma coisa como de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus. Temos os grandes exemplos de fé deixados pelos heróis lá no capítulo 11 de Hebreus. Observemos então a vida de Abel, que pela fé ofereceu a Deus maior sacrifício do que Caim, pelo que alcançou testemunho de que era justo, dando Deus testemunho dos seus dons, e por ele, depois de morto, ainda fala. Há também exemplos como Noé, Abraão, Jó, Raabe. São testemunhas para nós que corremos a corrida cristã hoje. Mas por que é que nós somos comparados a um atleta pelo apóstolo Paulo? Lá em 1 Coríntios 9, 24 e 25, ele diz: não sabeis vós que os que correm nos estádios, todos na verdade correm, mas um só leva o prêmio? Correi de tal maneira que o alcanceis. Todo atleta em tudo se domina. Aqueles para alcançar uma coroa corruptível, nós, porém, a incorruptível. Muitos lugares hoje, nós vamos a muitas igrejas em que as pessoas não são chamadas a crescer espiritualmente. Não são chamadas a se esforçar. Não são chamadas a buscar o domínio próprio. Fique você aí, venha do jeito que está e continue do jeito que está. Jesus só quer o coração, mas não é isso que Paulo diz.
O atleta, para participar de uma corrida, ele tem que estar bem preparado a fim de alcançar o alvo desejado, o prêmio, o galardão. Da mesma maneira, nós também, para podermos correr a corrida cristã, devemos estar bem preparados. Não podemos correr de qualquer maneira. Deus nos dá estratégias para corrermos e vencermos. Temos que continuar prosseguindo para o alvo. Lá em Filipenses 3,14 diz: prossigo para o alvo a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. A palavra alvo aqui empregada por Paulo é tradução do vocábulo grego scopos, usada para indicar um sinal ou uma marca onde se devia alvejar o dardo ou a flecha. O nosso alvo real é, sem sombra de dúvida, o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Não existe outro. Ele nos coroará no final da nossa corrida cristã. Depois que a corrida começa, o atleta não deve, em momento algum, olhar para trás. Ele deve avançar para a vitória sem se distrair, pois a distração poderá atrasá-lo em sua corrida. Se quiser ganhar o prêmio, seus olhos devem estar postos onde está o juiz, lá no final da pista. Foi exatamente pensando nesse exemplo que Paulo disse: mas uma coisa faço, e é que esquecendo-me das coisas que para trás ficam, e avançando para as que estão adiante de mim, eu prossigo para o alvo. Filipenses 3:13-14. A corrida cristã exige do atleta a mais completa concentração, autodisciplina e ritmo. Os atletas devem correr de acordo com as normas e as regras da maratona para poder vencer e para poderem ser coroados. Lá em 2 Timóteo 2:5 diz como nós devemos correr. E diz assim: semelhantemente, nenhum atleta é coroado como vencedor se ele não competir de acordo com as regras. Mas hoje, dizem por aí que podemos viver a vida cristã de qualquer jeito, como queremos, sem seguir qualquer regra. Nossa regra de fé e prática é a Bíblia, e estão querendo tirar da Bíblia as regras a serem seguidas, querem deixar nela apenas as promessas de Deus. Então dizem que você vai conquistar, dizem que você vai vencer, dizem e correndo de qualquer jeito, sem respeitar as regras. Mas não é isso que a palavra de Deus diz. Mas quais são os obstáculos que nos impedem de correr a corrida cristã? De continuar no ritmo, olhando para o alvo. Lá em Gálatas 5:7, Paulo nos adverte: vocês corriam bem. Quem os impediu de continuar obedecendo à verdade? Paulo percebia que os crentes gálatas, embora tivessem começado bem a sua carreira, parecia que haviam perdido a mentalidade e o espírito de vencedores. Quantos cristãos esquecem que são mais do que vencedores em suas corridas, por influência dos mestres legalistas que reduziam Cristo Jesus à estatura de um profeta entre outros profetas. Assim como os crentes gálatas, milhares de cristãos que antes que começaram como autênticos cristãos, autênticos corredores, hoje se tornaram atletas fracos, indispostos, distraídos e derrotados. Pois foram ficando para trás na pista espiritual, distraídos com os outros corredores, distraídos com a paisagem, distraídos olhando para os atalhos e às vezes entrando por eles. O primeiro obstáculo é a falta de um treinamento rigoroso. Em 1 Coríntios 9:25 diz assim: todo atleta em tudo se domina. Aqueles para alcançar uma coroa corruptível, nós, porém, a incorruptível. E aí, quando alguém quer ir ao monte, alguém ora, alguém faz vigília e ora pela madrugada, aí dizem: não, não precisa nada disso. O sacrifício de Jesus já foi feito. Você não precisa orar, você não precisa fazer vigília, você não precisa fazer nada. E esquecem que Jesus subiu os montes. Jesus fazia vigília, Jesus orava de madrugada. Esquece do exemplo de mestre, quando nós somos chamados de discípulos de Jesus. Discípulo é aluno, discípulo é seguidor, discípulo é imitador de Cristo.
Todo atleta em tudo se domina. Aqueles para alcançar uma coroa corruptível, nós, porém, a incorruptível, se domina. Pode ser visto no grego como um verbo que significa controlar-se, abster-se, exercer autocontrole. E de acordo com o dicionário Aurélio, a palavra abstinência significa privar-se de alguma coisa, deixando de exercer determinados direitos ou escolhas. Todas as coisas nos são lícitas, mas nem todas nos convêm. Amém. Os atletas na cidade de Corinto, especialmente os da Grécia Antiga, treinavam seriamente. Estavam sujeitos a um rígido e árduo programa de treinamento, exercitando-se, fazendo dietas apropriadas, abstendo-se de excessos físicos. Da mesma forma, todo cristão que está na maratona espiritual deve seguir esse exemplo, abstendo-se das coisas que são empecilhos na sua corrida espiritual. São os embaraços. Hebreus 12:1 diz assim: portanto, nós também, que nós acabamos de ler, rodeados de tão grande nuvem de testemunhas, deixemos todo embaraço. Segundo alguns estudiosos dos tempos bíblicos, quando os atletas estavam treinando para as Olimpíadas, eles costumavam vestir roupas pesadas, amarrar pequenos pesos nos tornozelos. Porém, no dia da corrida, as roupas pesadas e as tornozeleiras eram tiradas. E isso lhes dava a sensação de leveza e lhes garantia a vitória. Os embaraços podem até mesmo não ser pecado, mas não nos ajudam na corrida. E é por isso que o autor nos diz que devemos colocar de lado cada empecilho ou cada embaraço que nos atrapalha na pista espiritual, na nossa corrida cristã. O que é que te atrapalha na sua corrida? Qual é o empecilho, qual é a distração que tira você do foco? Que faz com que você corra, mas não acredite que você vai vencer. Faz com que você corra, mas muitas vezes diminua o ritmo. Faz com que você fique para trás da sua caminhada espiritual. A distração com as coisas dessa vida, o mau uso do nosso tempo, a falta de prazer e de alegria em Deus, a ambição pelas coisas desse mundo, a cumplicidade com o que é mal, são exemplos de embaraços na corrida da carreira cristã. O pecado. Hoje em dia nem se fala muito em pecado em muitas igrejas. Em Hebreus 12:1 também fala do pecado. E diz: deixemos todo o embaraço e o pecado. A palavra grega empregada aqui para pecado é euperistatos, que dá a ideia de facilmente desviado. Os pecados são distrações que fazem com que mudemos o rumo de nossas vidas, nos levando a um caminho diferente daquele proposto por Deus. E por causa disso, fazem com que percamos a coragem de correr, desistindo de continuar na carreira até o fim. Então, como devemos correr a corrida cristã? O Senhor deseja ser nosso companheiro nessa pista espiritual. Em 1 Pedro 2:21 diz: porque para isto sois chamados, pois também Cristo padeceu por nós, deixando-nos o exemplo para que sigais as suas pisadas. Siga em frente, avançando sempre, considerando que Jesus estará com você. Portanto, não saia desse caminho traçado por Ele. É por isso que é importante dizermos às pessoas que elas têm que buscar o centro da vontade de Deus e não seus próprios caminhos. Levante as suas mãos cansadas. Lá em Hebreus 12:12 diz assim: portanto, tornai a levantar as mãos cansadas e os joelhos desconjuntados. O vocábulo grego usado para mãos cansadas é o mesmo usado para joelho desconjuntado, e ambos têm o mesmo significado. Quando a Bíblia fala de joelhos, geralmente essa palavra está associada à palavra sacrifício, ou seja, joelhos simbolizam sacrifícios. Da mesma forma que os paralíticos não podem naturalmente correr em uma competição, os paralíticos espirituais também não podem correr na pista de Deus. Mas se você está tendo dificuldade para correr, se você está tendo dificuldade para andar, levante as suas mãos cansadas, os seus joelhos desconjuntados,
E ele vai te ajudar a continuar na corrida. Para curar a paralisia espiritual, só o poder renovador de Deus. E não as brincadeiras que andam fazendo por aí. Recorra a ele. Jesus curou vários paralíticos, física e espiritualmente. Jesus quer curar a minha e a sua paralisia espiritual hoje. Levante os seus olhos, os seus joelhos conjuntados. Levante as suas mãos, os seus olhos para o céu, ponha-se de pé e Deus falará contigo. Ele vai falar com você para que você corra com perseverança. Em Hebreus 12:1, mais uma vez, diz que nós devemos correr com perseverança a carreira que nos está proposta. Perseverança é o ato de persistir, de conservar-se firme e constante. Muitos iniciam a carreira e logo param. Não foram perseverantes. Perseverança se adquire com esforço. Na corrida para a vida eterna, nós encontramos inúmeros obstáculos que nos impedem de continuar na nossa carreira. Por essa razão, nós devemos ser perseverantes, mesmo em meio às tribulações. Devemos correr com perseverança, porque na corrida espiritual, o importante não é chegar em primeiro lugar, o importante é chegar. Aquele que permanecer até o fim será salvo. E diz Daniel 12:13a: tu, porém, vai até o fim. Olhe firmemente para Jesus. Em Hebreus 12:2 diz: olhando firmemente para Jesus, autor e consumador da nossa fé. Pense em um estádio repleto de espectadores. Imagine agora, todos sentados em fileiras nas arquibancadas. Lá na linha de chegada, após passar por toda essa multidão, esperando por mim e por você, está aquele que é o autor da nossa fé. O pioneiro, o líder, ele é o pioneiro do caminho. Aquele que leva a nossa fé à perfeição. Ele é a nossa inspiração. Ele é a inspiração da nossa carreira. Nele está o poder. Ele é a força motivadora da minha e da sua vida. Ele, o alvo final da nossa carreira é Jesus. Muitos estão parados na pista espiritual porque estão olhando para as pessoas. Olhando para a multidão, estão olhando para o cansaço, estão olhando para o tamanho da pista que ainda falta percorrer e por essa razão não conseguem chegar até o final da pista. Ficam parados e são vencidos pelo desânimo. Não deixe ser vencido pelo desânimo. Cristo está com você todo o tempo, Ele não deixou você sozinho. Amém. E qual será o nosso prêmio? Filipenses 3:14, mais uma vez, prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Mas o que levava um atleta da era de Cristo a se submeter a um treinamento tão rígido? O que os levava a uma disciplina tão rigorosa? Eles faziam todos esses sacrifícios para conseguir uma coroa corruptível. Era uma coroa feita de folhas de louro ou folhas de oliveira. No entanto, era a mais cobiçada de todas as honras que a nação poderia conceder a um homem ou conferir a uma pessoa. Cícero afirmou que nas Olimpíadas o vencedor recebia mais honra do que o general que voltava de suas campanhas vencedor. A vitória significava alta honra, não só para o vitorioso, como também para sua família, para sua cidade natal. O arauto proclamava o nome do vencedor, o nome do seu pai e o nome de sua pátria. A sua cidade natal o recebia triunfalmente e os poetas, como Píndaro, imortalizavam o vencedor em canções que espalhavam a sua fama por todo aquele mundo conhecido. O nome do vencedor era inscrito no catálogo oficial dos chamados olimpiônicos, aqueles que chegavam ao máximo, conservado no ginásio. Se ele próprio tivesse recursos financeiros, ele contratava um escultor para fazer uma estátua.
que seria colocado em Olímpia, ou em Olímpia mesmo, ou em qualquer outro lugar que ele desejasse. Os atletas da cidade de Corinto, como também da cidade de Olímpia, na Grécia Antiga, se esforçavam o máximo para receberem, no final da competição, uma coroa feita de folhas de louro, de folhas de figueira, que logo murchavam e pereciam. Mas conosco será diferente. Nós corremos para ganhar a coroa da justiça, incorruptível. Você se sente injustiçado? Muitas vezes você se sentiu injustiçado na sua vida? Corra! Corra! Olhe lá para o alvo, que é Jesus Cristo. Nesse dia, Ele vai fazer justiça. A Bíblia diz, e Jesus disse: vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos. Você está cansado e eu vos aliviarei. Deus é um Deus de justiça. Lá em 1 Coríntios 9:25 diz: todo atleta em tudo se domina, aqueles para alcançar uma coroa corruptível, nós porém a incorruptível. E andam dizendo por aí que nós não temos que nos dominar. Deixa, Deus perdoa todos os pecados, perdoa mesmo. Se você chegou no pecado, continua, que crescer nada, fica como está. Você vai conquistar muitas coisas. Venha aqui conosco, venha participar conosco e você vai conquistar muitas coisas. Deus está interessado em transformação de vidas. Deus está interessado em que nós tenhamos aquela disciplina de um atleta. Deus está interessado em que nós possamos chegar até o final dessa corrida que nos foi proposta. Deus não quer que nós possamos estar distraídos. O magnífico desfile das Olimpíadas daquela época alcançava o clímax quando a coroa da vitória, feita com folhas de louro, era colocada na cabeça do vencedor. Paulo antecipou o dia quando ele próprio seria coroado pelo justo juiz de toda a terra. E ele disse lá em 2 Timóteo 4:7-8: combati o bom combate, terminei a corrida, guardei a fé. Amém. Amém. Agora me está reservada a coroa da justiça, que o Senhor, que é um justo juiz, me dará naquele dia. Amém. E não somente a mim, mas também a todos os que amam a sua vida. Há também promessas aos que vencerem a corrida cristã. O vencedor, diz em Apocalipse 2:11, não sofrerá o dano da segunda morte. O vencedor, diz Apocalipse 3:5, será vestido de vestes brancas. O vencedor, diz Apocalipse, mais uma vez, 3:5, segunda parte, não terá riscado o seu nome do livro da vida. O vencedor será apresentado ao Pai e aos anjos. O vencedor, Apocalipse 2:17, comerá do maná escondido. O vencedor receberá uma pedra branca com um novo nome. O vencedor, Apocalipse 2:26, receberá poder sobre as nações. O vencedor, Apocalipse 2:10, receberá a coroa da vida. O vencedor, Apocalipse 3:12, será a coluna no templo do meu Deus. O vencedor, Apocalipse 3:21, sentará no trono com Jesus. Todos os vencedores da corrida cristã comparecerão diante do tribunal de Cristo para receberem o seu prêmio. Em Romanos 14:10 está escrito: pois todos havemos de comparecer perante o tribunal de Cristo. O prêmio será a coroa da justiça, 2 Timóteo 4:8. E a coroa da vida, Apocalipse 2:10, que recebemos naquele dia, receberemos naquele dia glorioso. A vitória não é dos que correm, e sim dos que correm até que cheguem ao final da corrida. Portanto, nunca desista. O que é a coisa mais importante em uma corrida é a conquista da sua vitória. Lembre-se, onde nunca houve luta, onde nunca houve esforço, também nunca haverá vitória. Lute, corra, vença. Corra para longe de tudo que tira você do caminho proposto por Deus para a sua vida. Corra, corra das promessas de vitória, sem qualquer esforço.
Corra! Corra das promessas de recompensa sem perseverança! Corra! Corra das promessas de vida sem aflições! Corra! Corra na direção de Jesus! Porque esse caminho fará de você mais do que vencedor. Amém. Mas o caminho de Deus tem regras. Porque Deus é um Deus de princípio. Amém. Ele é o justo juiz. Amém. Corra! Corra para receber dele a coroa da justiça ao final da sua vida. Jesus querido, muito obrigada, Pai. Obrigada por tudo que tu fazes por nós, Senhor. Obrigada, Pai, porque nós nunca corremos sozinhos, Pai. Obrigada, Senhor, porque tu foste o primeiro, Senhor. O primeiro a vencer essa corrida, Senhor. Tu inauguraste, Senhor, a era da igreja, Pai querido. Que já está acabando, Senhor. Tu mostras uma ampulheta, Senhor. E o tempo se esgotando, Pai. Essa era está acabando, Senhor. Tu estás querendo abrir os nossos olhos, Pai querido. Que andam distraídos com tanta coisa, Pai. Distraídos com tantas coisas que nos tiram a atenção do alvo, Pai. Obrigada, Senhor. Obrigada por tão grande salvação. Senhor, olha para cada um de nós agora, Senhor. Senhor, olha, Senhor, para as mãos cansadas, para os joelhos debilitados, Senhor. Olha para aquele que está cansado na sua caminhada, Pai. Senhor, estende a tua mão poderosa, Pai, e glorifica o teu nome, Senhor. Te agradecemos em nome de Jesus.